Plenário vereador Oswaldo Fernandes de Filho. Oswaldo Fernandes, Barra de Filho, 29 de maio de 2023, sobre a proteção de Deus em nome da comunidade. Estamos iniciando os trabalhos da 32ª sessão ordinária do 5º período de sessões da 9ª legislatura. Convido o vereador Edinho para assumir a 2ª secretaria. Peço ao primeiro secretário para fazer a leitura das atas da 1ª sessão ordinária do 5º período e da 24ª sessão ordinária. Senhor presidente, pela ordem, eu gostaria de pedir a dispensa da leitura da ata. Em votação, pedido do vereador Denilson, aqueles que aprovam, nesse como estão. Aprovado. Peço ao primeiro secretário para fazer as leituras das matérias constantes no expediente. Estado do Rio de Janeiro, Câmara Municipal de Partido Alfea, Diretoria-Geral, súmula número 032-2023, 32ª sessão ordinária, 5º período de sessões, 9ª legislatura, em 29/5/2023. Expediente. Indicação número 251-2023. Solicita ao prefeito municipal que realize a instalação de pontos de iluminação na BR-125 nos trechos que ligam os bairros da Grande Califórnia do bairro das Três Porteiras. O autor, vereador Zaninho. Indicação número 252-2023. Solicita ao prefeito municipal que realize a incorporação do piso nacional de enfermagem no município com o fulcro na SC número 127-2022. O autor, vereador Denilson Nogueira. Indicação número 253-2023. Solicita ao prefeito municipal que realize a construção de 2 banheiros públicos no Bosque Maravilha, localizado no bairro Maravilha. O autor, vereador Redinho da Dengue. Projeto de decreto legislativo número 254-2023. Decreto ponto facultativo na sede do Poder Legislativo Municipal de Partido Alferes, nos dias 7 e 9 de junho de 2023. O presidente. Encerrado o expediente, justifico a falta do vereador Juliano Melo por assuntos particulares. Informo a todos presentes que amanhã, dia 30 de maio, quinta-feira, às 16h30, terá nesta Casa de Leis a prestação de contas públicas do Poder Executivo relativa ao primeiro quadrimestre do exercício de 2023. Ofereço a nossos internautas e nos prestigia, está sempre nos prestigiando das suas residências, das suas casas. Meu boa noite. Quero parabenizar, nesse momento, o vereador Edinho, por ter escolhido o senhor Ananias, uma pessoa de uma grandeza, muito grande, com um passado de vida. E aqui fico meus agradecimentos e meus parabéns a toda a família e ao vereador Edinho, que, não tenho dúvida, vereador, que essa homenagem é mais do que justa e que você foi muito feliz em escolher o senhor Ananias para homenageá-lo. Nesse momento também, hoje não poderia ser diferente para mim, uma satisfação muito grande, porque aqui se critica, aqui se defende e aqui nós também podemos agradecer. Eu sempre fui a favor de que a Câmara Municipal de Partido Alferes, depois de 32 anos, tivesse o seu prédio. E hoje, nós temos hoje a honra e dizer para todos vocês que, graças a Deus, isso foi feito e saímos do aluguel. E eu tenho em mente, quando foi feita a aquisição desse prédio aqui, eu disse para o prefeito Juninho, que estava sentado na mesa: prefeito, você pode ficar na história de Partido Alferes. Não é justo que nós pagamos aluguel o resto da vida. A gente sabe, aquela família que paga aluguel, chega no final do mês, a dificuldade que é. É um dinheiro que não tem volta. E, na medida que nós pagamos aluguel para um empresário, nada contra, uma prefeitura, que é um aluguel muito caro, é a prefeitura de Paty pagando aluguel, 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 é um dinheiro que faz falta para a educação, é um dinheiro que faz falta para a saúde. E hoje
eu tenho a satisfação de também, ao mesmo tempo que eu cobrei esses anos, esses 11 anos que eu estou nessa casa, eu quero, nesse momento, senhor presidente, parabenizar o nosso prefeito, porque o dia chegou. Hoje, a Prefeitura Municipal de Partido Alferes passará a não pagar aluguel do prédio onde ela está situada. Nosso prefeito fez a aquisição do prédio, comprou o prédio, onde são 4 pavimentos, onde temos elevadores, para que coisa que nós não tínhamos no outro prédio, né? E conseguimos, com essa decisão do nosso prefeito, graças a Deus, é um dinheiro que ele deixa, vamos dizer assim, é um dinheiro, vamos falar o contrário, é um dinheiro que pode ser aproveitado em outras situações dentro da administração, dentro de uma gestão de um prefeito. Agora, eu sempre disse nessa tribuna, quando respeitamos o dinheiro público, pode-se fazer muitas coisas. E só foi possível a compra desse prédio porque o nosso prefeito respeita o dinheiro público. Não poderia ser diferente. Então, nós vamos sair, se Deus quiser, eu acredito que o Juninho, claro que numa gestão você tem acertos, você tem erros, mas é uma coisa que eu gostaria, pedir a Deus sempre que eu poderia ver. E, graças a Deus, Deus me deu a oportunidade de dizer, a Prefeitura de Paty era uma das poucas que não tinha sua sede própria. Então, Juninho, fica aqui meus agradecimentos, tá? Que você continue fazendo o melhor para Paty do Alferes, que o povo de Paty do Alferes possa ter certeza de que esse dinheiro que ele pagava em aluguel pode ser revertido na educação do nosso jovem, da nossa escola, da nossa saúde. E eu fico hoje levando comigo que é menos uma cobrança, porque aqui se cobra, como eu disse no início da minha fala, que aqui se cobra. Essa casa de leis, nós temos o dever. Nós temos as prerrogativas que são nossas de cobrar. Mas também é justo que, quando as coisas acontecem, a gente vem aqui para agradecer, para elogiar aquelas decisões que são acertadas. Eu, o presidente Rominho, a equipe toda, que sempre viu que Paty não poderia ficar o resto da vida pagando aluguel, que é um dinheiro que não tem volta. É um dinheiro que vai e não volta. Então, vereador Denilson Ligeirinho também, que eu tenho certeza, os demais, né, foi um ato, uma decisão acertada. A decisão do prefeito, que vem acertando todas. Para mim, eu gostaria, deixa eu concluir, eu gostaria de dizer o seguinte, às vezes pode até ter alguém que não vai concordar com o meu discurso, não vai achar que não foi boa aquisição. Pode acontecer, eu respeito a opinião de qualquer um de vocês, vereadores, mas eu sei o valor que tem, eu sei o que é um aluguel, eu sei o que é um pobre, uma situação, um empregado pagar aluguel na sua residência. Eu sei como que é difícil, muito difícil. E sei que aquele aluguel que nós pagávamos é da população, o dinheiro é da população. E que nós vamos deixar de pagar esse aluguel. Agora, temos o direito, respeito à opinião de alguns colegas que pode, de repente, nem concordar, achando até que deveria continuar pagando aluguel ao Elvis. Nada contra o empresário Elvis, pelo contrário. Mas eu acho que, se eu puder ter minha casa própria, para minha família, e o povo de Paty é uma família, eu acho que eu não gostaria de pagar aluguel. Pois não, vereador?
Vereador, eu agradeço as palavras, eu desejo aqui uma boa noite a todos. Em relação, gostaria também de falar que eu fico muito feliz, né, em ver que realmente, de fato, agora a gente tem uma sede própria. Porém, eu não estou aqui para te criticar ninguém, mas, né, a gente nem passou aqui pela nossa casa de leis, né, a gente aprovar uma compra dessas ou não. Agora, se eu fosse prefeito, né, a gente tem vários terrenos próprios já, ou do Estado que seriam cedidos, né, como foi onde está sendo a obra do hospital, e se eu fosse prefeito, né, eu construiria uma sede daquela ou maior pela metade do preço. Né, já era para ter feito há muito tempo, tendo em vista que a gente vê aí mais de 30 milhões da SEDAI, se eu não me engano, 35 milhões, né, 100 milhões de ROT acumulado. Né, e não é porque a nossa cidade estava vivendo um bom momento financeiro, né, que a gente tem que pagar mais caro, né, pela facilidade, até porque todos nós, e principalmente o prefeito, está, né, sendo pago aí pela população para trabalhar. E a gente vendeu também, né, quando eu falo nós, né, pelo prefeito, porque são nós, todos do município, tem que generalizar, o prefeito, no meu modo de vista, né, porque eu também negocio terreno, fazenda, e a gente vê que o Poder Judiciário pagou metade do preço, né, do que valia no nosso fórum, onde também poderia ser uma sede, eu acho até mais característico um pouco a nossa sede da prefeitura, né? Então, essa é a minha opinião, eu faria dessa forma, reduzindo muito mais da metade, né, esse gasto, saindo do aluguel do mesmo jeito, mas essa é só a minha opinião, né, respeito, né, a opinião do prefeito, até porque se a população está feliz, né, dessa forma que a população quis, né, que a vontade da maioria que prevaleça, como sempre, a democracia, mas essa é a minha opinião. Né, e agradeço também a sua opinião, aí, com todo o respeito que eu coloco aqui, a minha visão econômica, mas respeitando a sua visão e a dos demais colegas. Muito obrigado, uma boa noite a todos. Vereador, é sempre um prazer conceder a parte a Vossa Excelência, né, respeito a sua opinião, mas realmente nós ganhamos quando nós deixamos de gastar. E eu vou repetir e volto a falar que, para mim, eu sempre fui a favor da prefeitura, da região nossa, que era a única prefeitura que não tinha uma sede própria. E isso, no final do ano, é uma economia muito grande, muito grande. E precisávamos realmente de a prefeitura de Paty ter a sua sede própria. O momento chegou. Eu sei que o nosso prefeito termina o seu mandato, ele não vai poder ser mais candidato, mas vai ficar a marca, ele vai deixar algo aqui muito importante. Volto a repetir, como hoje essa casa de leis não paga aluguel, é do povo, não é nossa, vereadores, nós não somos dono, dono é o povo. Então, eu respeito a opinião do meu colega vereador, Juju, mas eu hoje tenho... Hoje eu diria o seguinte, estou feliz, porque sei o que nós vamos economizar e aonde nós vamos botar esse dinheiro que nós pagávamos no aluguel. Ô, presidente, agradeço a palavra, tá bom? Obrigado. E, mais uma vez, Edinho, meus parabéns. Agradeço a presença de todos e todos os internautas que estão nos ouvindo, que estão nos prestigiando. Obrigado. Vereador Macarrão. Agradeço, presidente. Vereador Edinho. Senhor presidente, eu vou quebrar o protocolo e falar aqui da bancada mesmo, né? Primeiramente, meu muito boa noite a todos, meus pares. Na pessoa do nosso amigo Rari, eu cumprimento os demais visitantes aqui nessa noite. Mandar um abraço especial aqui para os nossos internautas que vêm nos acompanhando aí pelas redes sociais. Eu gostaria também de fazer um agradecimento em público aqui, presidente. A atitude do nosso prefeito em realizar a compra do nosso prédio. Hoje podemos dizer que a prefeitura tem uma casa. Antigamente, a gente ficava pagando aluguel, pulando de prédio em prédio, e não tenho dúvida nenhuma que foi um grande acerto da parte do nosso prefeito em poder adquirir a sede própria da Prefeitura Municipal. Então, fico aqui, venho aqui em público parabenizá-lo pela belíssima compra aí desse imóvel. Muito obrigado, presidente. Gostaria de dar uma boa noite a todos, aos nobres vereadores, aos internautas, informar a todos que a gente está tendo estabilidade na gravação, mas após a sessão a gente vai disponibilizar na íntegra.
Obrigado. Vereador Zaninho. Presentes da casa, senhores vereadores, os homenageados, internautas, primeiro, boa noite. Eu primeiro dizer que é muito gratificante você fazer parte de uma gestão onde nós conseguimos um êxito que há 33 anos não havia acontecido, que é nós termos a nossa sede. Porém, quando a gente vamos tomando conhecimento da coisa, então eu vejo vereadores falar o nosso prédio. Então, isso daí, no mesmo momento que eu fiquei muito feliz, eu tomei um baque, porque não é o prédio. As lojas nós não compramos. Então, eu gostaria de dizer para os vereadores que nós vamos termos ainda locação no prédio da Prefeitura de Ipati. Então, isso daí me entristeceu quando eu avaliei a situação. Quando eu parei, eu tenho que bater palma para o Juninho, deixou o seu legado, deixou a sua história, mas eu achei que podia ter ido um pouquinho mais, não deixado nada para trás. Esse negócio, entendeu? Na medida que deixa a beirada para trás e deixa uma locação de loja, eu fiquei muito triste. Muito triste, porque quando nós falamos, compramos o prédio, teria que ser um prédio. Então, isso daí eu fiquei, não vou mentir, que houve uma felicidade, porém, constrangida. Porque eu acho que doença, gente, você tem que jogar fora, tem que matar. Se a doença é o aluguel, você tem que matar, joga fora, exonera ela. Então, nós compramos uma parte de cima. Parabenizar o Juninho, me tornou muito feliz por isso, porém, não pegamos a parte de baixo, que é a parte que tem valor. Isso daí não precisa ninguém ser melhor do que eu para poder falar. A parte de baixo que tem valor é a parte de baixo, porque a parte de cima tudo é gesso. Para mim, não vale muito pouca coisa aquilo lá. Então, muito grato ao prefeito, sim, dizer que nós saímos, sim, mas eu acho que devia sufocar um pouquinho mais e ter comprado, de fato, o prédio. Entendeu, Dudu? Devia, de fato, enfim, expulsar a maldição que é a situação do aluguel. Mas, no mesmo tempo, eu tenho que agradecer. 35 anos pagando aluguel, 35 anos... Mas, eu vou resumir. Prefeitos não fez porque não quiseram fazer. Porque não quiseram fazer. Ah, não rolou dinheiro. Não rolou o quê? Se rolar só o suficiente, daria para fazer. Só o básico daria para fazer, que é construir salas para você instalar uma prefeitura. Então, não fizeram porque não quiseram fazer. Porque acharam o aluguel mais interessante. Então, nós não podemos fugir dessa realidade. Se você quisesse sair do aluguel hoje, pegava o social, botava o social aqui, e a prefeitura lá, igual antigamente, não tinha aluguel. Era muito simples. Botava-se a prefeitura lá, que já funcionou lá, que tem sala lá, e botava o social administrando em outro lugar. Então, muitas pessoas não fizeram porque não quiseram fazer. Não houve interesse fazer. Houve interesse na locação de terceiros. Mas, muito grato, fica aí a honra de falar assim, no meu mandato compramos a prefeitura, mas eu achei que poderia ser os 100% do prédio. Os 100% do prédio representava nós melhor, para estar aqui discutindo melhor, para nós não ficar com uma beirada, que amanhã o aluguel é X e vai passar para Z, e nós vamos se tornar na mesma condições de pagamento de valores de aluguel. Então, infelizmente, eu tenho que falar a verdade. Entendeu? Mas estou muito feliz com a atitude do governo, mas protesto nessa situação.
E nós temos que fazer aqui a comparação. Essa casa tem dever de fiscalizar a comparação de locação que o nosso município faz a respeito, como locatório para a prefeitura pagar. Entendeu? Porque amanhã ou depois nós estamos trocando 6 por meia dúzia. Mas fica aí meu agradecimento, abraço ao Juninho, meus parabéns pela compra, mas não vou mentir, faltou um pouquinho mais para me honrar, para dizer assim, ó, já somos, estamos lá no céu, na vitória. A vitória não foi 100%, a vitória, ela hoje deixou-se uma parte a desejar. Nós tínhamos que ter comprado o prédio. Fica aí minhas palavras, muito obrigado. Vereador Denilson. Vereador Leomar. Agradeço, presidente. Vereador Dudu. Excelentíssimo senhor presidente, mesa diretora, meus pares, cumprimentando aqui os familiares do nosso saudoso, a Ananias Cândido Pimentel, e eu cumprimento os demais presentes, ao nosso amigo Mimi, nosso sempre companheiro de políticas aí, de campanhas, muito obrigado pela presença de todos vocês. Aos internautas que acompanham as sessões todas as noites, muito obrigado também pela audiência. Senhor presidente, eu não vou me pronunciar a respeito da aquisição do prédio da prefeitura. Eu vou aguardar o momento oportuno, até porque precisamos avaliar. Nós não temos ainda o conhecimento oficial dos valores implicados na compra. Então, eu prefiro deixar para falar quando eu tiver certeza do que eu estiver falando. Eu quero agradecer não seria a palavra mais exata, parabenizar ao vereador Edinho pela iluminação que Deus nos deu de fazer essa linda homenagem ao pastor Ananias Pimentel, meu irmão em Cristo, uma pessoa que foi muito bem-quisto em nossa cidade, um construtor que praticamente colocou a mão em quase todas as casas para Tido Alferes, tem ali igrejas, qualquer tipo de prédio público, tudo aqui teve a mão do Ananias Pimentel. Dezenas e dezenas de pedreiros que trabalham na nossa cidade hoje começaram com o Ananias Pimentel. Então, nossa cidade não pode deixar esmurecer os grandes nomes que nós tivemos aqui. Pessoas humildes, pessoas trabalhadoras, e eu quero lhe parabenizar, Edinho, por essa lembrança. Eu voto totalmente favorável ao seu projeto de lei que dá nome àquela rua, ao pastor Ananias Pimentel, que é uma pessoa que gozava da minha amizade e eu gozava certamente da amizade dele também, que nos deixou já tem o quê? Uns 10 anos? 3 anos? Uns 3 anos. Então, pensei que até mais tempo, porque já está com saudade grande dele mesmo. Então, quero deixar aqui meus parabéns ao Edinho e aos familiares pelo legado pastor Ananias Pimentel deixou, não só para a família, mas para a cidade também. Eu estou muito feliz, senhor presidente, que eu recebi hoje aqui nessa casa, eu tenho recebido ao longo dessa semana, ao longo dessas últimas semanas, vários setores de nossa sociedade. E hoje eu recebi, semana passada eu fui receber aqui as mediadoras, 14 mediadoras, hoje eu recebi também um número considerável de pessoas aqui ligadas a uma associação de motoclubes, está sendo formada na nossa cidade e que vai produzir um evento em Partido Alferes para cerca de 5 mil pessoas no dia 30 de julho. E eu fiquei de fazer um intercâmbio junto à prefeitura para mostrar as reais necessidades para que esse evento ocorra. Eu quero agradecer aqui aos diretores da Associação Motoclube do Vale do Café, que atualmente tem mais ou menos 200 motociclistas em nossa cidade que participam da associação e por terem me procurado. Existem tantos vereadores aqui tão bons ou melhores do que eu, mas eles terem me procurado é uma grande honra para que eu possa fazer esse intercâmbio, essa ponte entre poder legislativo e poder executivo para que possa produzir um evento bastante bacana, bastante proveitoso para o turismo em nossa cidade, um evento dessa natureza que atrai cerca de 5 mil pessoas para a nossa cidade. Vai encher a rede hoteleira, vai encher o nosso comércio,
vai às nossas padarias, enfim. Sempre bom trazer eventos ordeiros para a nossa cidade. E esse é um evento ordeiro que não traz problema nenhum, vereador Sabiá. Já aconteceu em outras cidades, recentemente aconteceu na cidade de Minas, também com essa mesma quantidade de motociclistas, e também foi ordeiro, pessoas bem aquinhoadas até financeiramente, que podem trazer divisas para a nossa cidade. Eu lamento muito, senhor presidente, que um evento dessa natureza precise que a gente disponibilize banheiros químicos, porque o nosso banheiro público em Patinho do Alferes é horroroso. Eu já pedi, através de indicação legislativa, eu não me lembro qual foi outro vereador também que já pediu também uma reforma, foi o vereador Sabiá, que pediu a reforma do banheiro público de Patinho do Alferes, nem porta tem no banheiro hoje em dia. Então, poxa, no domingo, ontem, eu fui almoçar com a família no restaurante Seu Bier. Seu Bier é uma pessoa, um ícone de nossa cidade. O Seu Bier nos deixou também um legado de uma família maravilhosa. E eu fui almoçar no restaurante, também é muito bom, indico os senhores vereadores. O vereador Eleomar chegou logo depois que eu saí, né? E estava com a pracinha, com meus filhos, tava falando, vou no banheiro público, vou lá fazer a minha necessidade fisiológica no banheiro público. Gente, aquilo é um absurdo. É um absurdo o banheiro público de Patinho do Alferes, uma cidade que se planeja turística. Eu volto a falar, Patinho do Alferes precisa de cuidado. Um pouco mais de carinho, não tem porta. Você mandou um banheiro público, não tem porta. Então, eu quero que deixar o meu pedido novamente à Secretaria de Obras, o pedido para que reforme aquele banheiro, assim como reforme também o banheiro da maternidade, que muita gente reclama, da Secretaria de Saúde. São banheiros públicos nojentos, que não tem condição de uma mulher entrar num banheiro daquele, senhor presidente. E uma coisa simples na cidade, não é uma coisa que gasta muito dinheiro, não. Não é uma coisa que se gasta milhões de reais. São pequenos cuidados que a cidade precisa. E nossa cidade está precisando de pequenos cuidados. Tem muita poda, resto de entulho nas nossas estradas. Se você for na Mário Croft, está lotado. Se você for ali hoje, na Avenida Tom Bernardes, você não consegue usar calçada, vereador Lenho, de tanto entulho, resto de poda. Claro, evidente que é culpado também a população, porque a prefeitura vai limpa e a população vai suja. Mas, enquanto não houver limpeza, a própria população não cuida, porque está vendo a cidade suja, acha que pode sujar também. Então, Pati precisa de um pouco mais de cuidado. Eu venho alertando isso há muito tempo. Pati é uma mulher bonita, que precisa ajeitar o cabelo, passar uma maquiagem, porque uma mulher, por mais bonita que seja, se tiver sem os dentes, a mulher fica feia. E Pati está precisando de um cuidado melhor nesse sentido. Eu quero também, senhor presidente, pedir... falta 2 minutos, ainda não dá tempo de eu fazer a solicitação. Que a Secretaria de Saúde, Pati, que vem fazendo um trabalho belíssimo em nossa cidade, a gente sabe que o básico é feito aqui, mas aquelas coisas que são mais... são as críticas, são cirurgia de média complexidade, a gente não consegue resolver aqui, mas o básico a gente está fazendo, mas eu gostaria de tentar melhorar esse básico também. Existem comunidades em nossa cidade que estão precisando de agente comunitário de saúde. Avelar está precisando de agente comunitário de saúde. Palmares está precisando de agente comunitário de saúde. O posto de saúde, inaugurado há 2, 3 meses atrás, no Parque Barcelos, que atende quase 3 mil pessoas, no Parque Barcelos, Biriba e Recanto, está sem médico. Eu fiz uma solicitação, está aqui a solicitação, está na minha mesa ali. Empresta aí, Ju, rapidinho, esse papel aí, por favor. Eu fiz aqui uma solicitação, um ofício do meu gabinete, para a secretária de saúde, a Fabiana Cerqueira, da Silva Abreu, que sempre muito gentil, muito educada, competente, a Fabiana, quero elogiá-la aqui. Sempre quando eu faço uma reclamação, eu também elogio, porque eu sei do esforço que ela faz. Mas que essas pessoas, essas 3 mil pessoas, vereador Macarrão, enquanto não tiver médico para atender, que possam ser atendidas na maternidade. Não tem lógica isso.
você tirar 3 mil pessoas na cidade, colocar um posto de saúde, tirar as pessoas da maternidade, levar para o posto de saúde que não tem médico. Enquanto não tem médico, lá deixa ser atendido na maternidade. A gente sabe do esforço que a prefeitura está fazendo para se contratar um médico para ali. Eu falei isso no meu discurso próximo passado, mas tem pessoas aqui que não estavam no plenário, mas eu preciso esclarecer. Só um minuto, vereador. Está tentando se contratar um médico há quase 2 meses e não consegue, pagando um salário de 12 mil reais e não consegue achar. Porque é um problema de educação. Já falei isso também nosso, aqui nessa tribuna. O problema de saúde pública no nosso país também é um problema de educação, porque nós, as famílias de classe média do nosso país, não conseguem formar médicos, porque é muito caro. Eu concedo a parte, vereador Juju. Só para enaltecer as suas palavras e explicar um pouco do que está acontecendo, né? Realmente a Fabiana é uma secretária muito competente, mas nem sempre ela tem autonomia, né, de fato, para resolver todos os problemas. E o que acontece? Tem vários médicos que querem trabalhar aqui na região pela tranquilidade, mas realmente o que o médico ganha aqui, né, pelo sistema que funciona aqui como se fosse uma pós-graduação, né, o contrato, né, pela Faculdade do Rio, esqueci qual é a faculdade agora, a FUNRIO, né, que está fazendo esse serviço aqui, né, o médico sai como especialista em médico da família, né, que não tem essa necessidade. Os médicos, para trabalharem aqui, eles querem um contrato próprio, direto, né, sem ter aquele compromisso de ficar aqui de segunda a sexta, né, trabalhando todos os dias, porque em qualquer outro lugar ele vai ganhar 3 vezes mais. E o que acontece? Na estratégia de saúde da família, não tem necessidade do médico ficar mais do que duas vezes por semana dentro do posto, porque 2 dias é o suficiente para sanar o problema de cada estratégia da saúde, né? E a prefeitura só quer contratar por dentro do programa. E já viu que não deu certo. Não vai. Alguns que realmente querem se especializar em medicina da família vão continuar. Agora, a grande maioria não quer. E vai continuar faltando médico. Mesmo se aumentasse um pouco, que a gente sabe que não tem como aumentar. Então, a prefeitura tem que começar a contratar médico, ou fazer outro, ou chamar do concurso, ou fazer mais um concurso, ou contratar diretamente. Só que aí fica difícil, né, do prefeito, talvez, cumprir outros compromissos, né, inchar demais a folha de pagamento. Então, essa é a minha contribuição, explicar um pouco, porque isso é um assunto que me preocupa muito. A Vista Alegre ficou muito tempo sem médico. Falaram que ia chamar, não tem nem certeza, né, se contrataram. Mandaram uma médica que era querida lá embora, a médica não queria sair de lá. Né, não sei se eles tentaram implantar, porque é muito difícil, né, a conversa com o executivo, não sei se eles tentaram implantar lá, se lá faz parte do programa de pós-graduação também. Mas a médica foi embora de lá insatisfeita, porque ela gostava de prestar o serviço ali para aquela região, assim como acho que agora Coqueiros também está sem médico. Vossa Excelência acabou de falar lá na Biriba e no Parque Barcelo ali, região, também está sem médico. Né? Então, é um problema que é fácil de resolver, não é que está faltando médico, não. Eu tenho vários colegas aí, médicos, que eu estou quase me formando, que querem trabalhar aqui, mas por dentro do programa, ninguém quer. Muito obrigado. Agradeço a contribuição, vereador. E o jeito tem que ser dado um jeito, concorda comigo? O que não pode acontecer é um posto de saúde recém-inaugurado tirar 3 mil pessoas que eram atendidas na maternidade e colocar no posto de saúde que não tem médico. Tem que se virar, tem que dar um jeito. Se não está funcionando pela FUNRIO, se faça um contrato direto de produtividade, não sei. Tem que dar um jeito, porque não dá para essa quantidade de idosos que estão hoje ali no Parque Barcelos, Biriba e Recanto, ficar sem suas receitas, ficar sem o seu atendimento. Vai esperar até quando? O Estalé ficou meses. O que você está há quanto tempo, vereador Edinho, sem médico? 7 meses. O que está 7 meses sem médico? Não pode, gente. Isso não pode acontecer. Tem que ser feito. Se não dá para contratar pela FUNRIO, agradece o convênio, agradece o projeto e vamos fazer através de DAS, através de uma contratação direta, que se pague um valor condizente ao valor de mercado, que não adianta também, senhor presidente, querer fazer uma contratação abaixo do valor de mercado, que o cara não vai querer sair de outra cidade para vir para cá para trabalhar por um valor que é menor do que está trabalhando na cidade dele.
Ele tem que disputar esse médico, o médico tem que ser disputado. Vereador, então, permite uma parte? Concedo, meu tempo já acabou, mas eu concedo. É, só para reforçar o discurso do vereador Juju, eu disse aqui várias vezes, tá? A granja está sem pediatra também, tá? Porque o que, que ocorre na realidade? Esse médico do programa, ele fica a semana toda aqui, só para ilustrar o que o Juju falou ali. Pelo menos 3 dias, a secretaria tem que entrar em contato, tá, no estado, para tentar viabilizar 3 dias, pelo menos, desse médico aqui. Ele ganha R$12.000 por mês. Só que o médico que a prefeitura contrata ganha R$4.000 por mês. A disparidade é muito, muito grande. E o plano de o projeto de cargos e salário da saúde, ele não anda. Então, o que ocorre na realidade é o seguinte: a pessoa vai ficar aqui até não arrumar um outro melhor, porque o dia que arrumar, vai embora. E aí, nós vamos enxugar gelo no melhor salário. O plano de cargos e salário dos médicos, da saúde no geral, ele não consegue avançar, ele não consegue andar, está lá parado. Então, teria que botar o plano de cargos e salário, de cargos e salário dos médicos, de toda a equipe da saúde, tá? E aí sim, ter um salário melhor, e aí nós vamos ter profissionais. A realidade é essa. Eu fico imaginando, vereador Leine, o problema que o próximo prefeito vai ter que enfrentar para colocar o hospital para funcionar. Porque pagando R$12.000, você não consegue contratar um médico. Imagina a quantidade de médico tem que ter plantonista, porque um hospital tem que ter, no mínimo, um clínico geral 24 horas. No mínimo, pediatra 24 horas. No mínimo, anestesista 24 horas. Vai ser, exatamente, para emergência, porque lá não, a criança vai ficar doente, não pode ter pediatra só no horário normal, é 24 horas. Isso vai ser o maior desafio que o próximo prefeito vai ter que enfrentar na próxima gestão. Porque construir o prédio é mole. Fazer filho é fácil, criar o filho é que é difícil. Então, vai ser uma coisa que vai ter que ser muito bem estudada, porque vai precisar muito do apoio do governo do estado, vai precisar muito de uma boa relação com a Secretaria Estadual de Saúde, e vai precisar também, não se iluda, senhor vereador, vai precisar também de uma boa ajuda inicial do Hospital Luiz Gonzaga, que de início nem tudo vai ser conseguido fazer aqui no nosso hospital, não. Vai fazer o que com o paciente? Vai deixar morrer? Vai precisar de atendimento. Nem tudo, pelo menos daqui a alguns anos, tomara Deus que a gente consiga resolver todas as nossas questões aqui no nosso hospital. Mas se hoje a gente não está conseguindo construir, conseguindo resolver problema de 3 portas de saúde com 3 médicos, eu me preocupo muito com o que virá. Por hora, quer uma parte, vereador? Não, não. Por hora, são minhas considerações. Muito obrigado. Vereador Juju. Senhor presidente, boa noite. Eu gostaria de continuar, assim, só para dar um pouco de seguimento, né, já que mudou a parte, agora a palavra está comigo, né, para falar em continuar aqui em relação ao que o vereador Dudu mencionou no discurso dele, essa preocupação administrativa do nosso hospital. Isso é uma coisa que me deixa muito preocupado. Para a gente ter uma saúde aqui de qualidade, a gente precisa ter boa relação, né, que é o que está faltando. Né, com o nosso executivo municipal, não sei se o erro está aqui, ou se está no erro, está com o prefeito de Miguel ou de Vassouras, mas não adianta, vizinho tem que ser amigo. Né, essa guerra política, quem sai prejudicado é o povo. Né, por exemplo, se a gente tira o repasse de Miguel Pereira, arrebenta com a emergência de lá. E a gente também realmente já passou da hora de a gente ter a nossa emergência aqui, que foi a minha primeira indicação, uma das primeiras, né? Aqui nesse pleito de vereador, a gente realmente precisa aqui de ter uma emergência 24 horas, né, um pronto-socorro. Só que a gente precisa estar de mãos dadas com nossos vizinhos. Né, a gente precisa ser referência em alguma coisa e Miguel continuar sendo a nossa referência em outra. Se aqui a gente tem a maior dificuldade com traumatologia, muito acidente de moto, que a gente não consegue atendimento na HTO, em Paraíba do Sul, porque é difícil, a demanda é grande, o estado do Rio de Janeiro quase inteiro vai para lá,
Então, a gente poderia ser referente aqui em traumatologia. E as nossas gestantes, melhorar a qualidade de Miguel Pereira, para continuar ganhando neném lá. Assim como sua esposa foi muito bem atendida lá, né, e gerou seu filho aí, lindo, parabéns, com bastante saúde. Né, mas a gente precisa ter harmonia, a gente precisa ser amigo. Né, porque guerra é ruim para todo mundo. A gente vê os Estados Unidos começou a né, se meter em guerra, que não é dele, lançar míssil aí no inimigo. A maior potência é, mas o dólar caiu um real. Né, todo mundo sai perdendo. Então, a gente precisa ser parceiro né, dos nossos vizinhos, e a gente vê que o ego de cada um fala mais alto e acaba que o prefeito de Miguel de Patinho não se dá bem com o de Miguel, que não se dá bem também com o de Vassouras. Então, é por aí que a política tem que ser mudada para dar certo, porque ninguém chega a lugar nenhum sozinho. Então, Dudu, eu tenho certeza que você nesse também concorda com isso. Né, e o que acontece? As pessoas, a formação hoje de um médico, se for colocar tudo a ponta do lápis, é mais de R$1 milhão. Então, por exemplo, Mangaratiba paga R$1.500 o plantão médico, que é um dia só. Se ele ganhar R$1.500 vezes 6 por semana, R$9.000 por semana, ele vai, R$9.000 por semana, ele vai querer ganhar 12 aqui o mês inteiro. Então, isso aqui não é pagar demais, é o que a outra cidade paga. A pessoa estuda, é difícil um médico hoje não formar com excelência. Quem não liga, eu, por exemplo, não gosto de cidade grande, mas qualquer um que gosta vai embora para São Paulo para ganhar R$2.500 o plantão. Né? E aqui paga menos que todo mundo, o médico não vai se sujeitar a isso. Mas é o que eu falei, duas vezes por semana o médico dá conta de atender a estratégia de saúde da família, vai participar de um programa de pós-graduação para ganhar R$12.000 o mês inteiro? Não vai pagar o que ele investiu na faculdade dele. Né? Então é isso que a Secretaria de Saúde, junto com o prefeito, tem que rever né, e reelaborar esse plano de atendimento à população direto. Então, vereador, estamos juntos aí para sanar essas dificuldades, me coloco à disposição e para acrescentar um pouco que eu aprendi também na faculdade, que eu estou me formando agora, e a gente fica um pouco mais por dentro aí, né, desses valores. Obrigado. De uma parte, Vossa Excelência, só para ilustrar suas palavras, o senhor colocou muito bem, o senhor foi feliz no seu discurso, é lei da oferta e da procura, é lei de mercado. Se Mangaratiba paga 36, a gente não pode pagar 12, senão não vai atrair gente para cá, não vai ter jeito. A gente não consegue formar nossos médicos, porque são poucas famílias em partido da oferta que conseguem pagar R$10.000 numa mensalidade para estudar medicina. Então, o problema está aí. E a questão que Vossa Excelência abordou sobre bons relacionamentos com as cidades vizinhas, isso tem que ser estreitado a cada dia. Você vê só, senhor presidente, eu estou com dois casos concretos de dois senhores de Partido Alferes, foram em Vassouras, para a escola, fizeram a consulta, fizeram os testes, fizeram os exames, foram diagnosticados com um problema na próstata, problema sério na próstata. Na hora de marcar a cirurgia, foram olhar paciente Partido Alferes, Partido Alferes não tem convênio, não tem um bom relacionamento, mandou o paciente para casa que não pode operar. Dois pacientes. Estado grave. O senhor me concede, vereador? Concedo. Eu acho que a família entrou em contato comigo, só que eles estavam numa clínica particular e realmente não existe esse convênio. Foi não, o que a família caso, me passou. Esse caso não era clínica particular, não. Eu tenho dois, não citei o nome, porque precisa preservar as famílias. Mas são dois casos de hospital escola. De hospital escola. E mandaram porque não tem um bom relacionamento. Quer dizer, até quando Pati vai ficar brigado com Miguel, Miguel com Pati, Miguel com Vassoura, Pati com Vassouras, isso tem que sentar à mesa, porque é muito maior de qualquer problema político, é a vida. São pessoas, são seres humanos que precisam ser atendidos. E o que o Juju colocou aqui agora é exatamente o que eu penso. Precisa todos os hospitais, cada um ser referência em um assunto e um ajudar o outro na hora da necessidade. Não adianta querer fazer o Hospital de Miguel Pereira excelente em tudo e Pati excelente em tudo, que vai acabar acontecendo dos dois ser ruim em tudo. Essa é a verdade. A gente não está... O cobertor é curto, o recurso é pequeno. Isso tem que ser estudado, feito um planejamento, mas, acima de tudo, colocar a vida das pessoas acima dos interesses políticos e ter um bom relacionamento
com o Miguel Pereira, com o governo do Estado também, que vai precisar do governo do Estado no nosso primeiro momento, vereador Lei. Vossa Excelência trabalha muito com saúde. Vai chegar paciente aqui precisando de cirurgia de média e alta complexidade, e como é que a gente vai fazer? Qual vai ser a nossa porta de saída? A porta de entrada vai ser nosso hospital, mas para levar para onde? Como é que a gente vai fazer? E isso tudo tem que ser muito bem estudado para que a próxima gestão possa fazer o mínimo para que a população tenha uma saúde digna. Obrigado pela parte, vereador. Senhor presidente, assim como o Dudu falou, né, eu também tenho uma reclamação em relação à cirurgia de câncer de próstata, que foi, teve um paciente das Três Porteiras, que eu também não vou citar nome porque eu não tenho autorização. O rapaz me ligou, no senhor, chorando, porque ele tinha 6 meses, né, que estava para ser marcado a cirurgia dele. A Secretaria de Saúde agendou para Vassouras e chegou na véspera da cirurgia dele. Na véspera não, que ele chegou no hospital, quando chegou lá tinha acabado o convênio, porque não tinha efetuado o pagamento, foi justificativa que deram para ele. E depois de 6 meses nessa longa fila de espera, o paciente retornou para sua casa sem a cirurgia. Então isso aí já passa a ser uma falta de respeito, né? Fora o fato que qualquer momento pode acontecer o pior com o paciente, né? Esse paciente é pai de família, né? Ele podia ser meu pai, seu pai. Então, a gente tem que, sim, se colocar sempre no lugar do próximo. Por ordem, são minhas palavras. Boa noite a todos. Vereador Sérgio. Senhor presidente, vereadores presentes, público presente, pessoal que está nos assistindo, uma boa noite a todos. Na verdade, só quero dar aqui os parabéns ao Edinho, meu amigo vereador Edinho, pela homenagem ao senhor Ananias, e deixar o parabéns a todos os amigos e parentes também. Uma boa noite a todos. Eu gostaria de pegar um gancho na fala do vereador Dudu e vereador Juju. Eu também, vereador, tenho essa preocupação com a saúde do nosso município. Recentemente, há 40 dias, a minha prima foi diagnosticada leucemia. Nós fizemos todos os trâmites, pedimos a transferência delas, inserimos no sistema para o Hemorrio. Nós tentamos 15 dias. Eu tentei todos os viés políticos, deputado federal, deputado estadual, central de regulação, falando com quem coordena a liberação das vagas. Sabe qual foi o sucesso que eu tive, vereador? Zero. Ou seja, a saúde, ela é um caos em todo o Brasil. Então, isso me preocupa, realmente, a instalação do nosso hospital, mas eu tenho feito minha parte como vereador, como parlamentar e uma figura pública do nosso município. A semana passada eu estive em Brasília, acompanhado pelo vereador Sabiá, pelo vereador Macarrão, pelo meu assessor Guilherme e pelo Júlio. Nós conseguimos 1,5 milhão de emenda impositiva do senador Portinho para pagar até outubro para a nossa saúde do nosso município. Ou seja, se todo mundo estiver imbuído no progresso da saúde da nossa cidade, vai dar certo. Porque se eu chegar aqui e reclamar, só reclamar, não dá certo. Eu arregaço as mangas e vou atrás, vou buscar para investir no nosso município. Em reunião na liderança do gabinete do Portinho, a minha amiga Lúcia me deu o caminho do gabinete do senador Flávio Bolsonaro. Hoje, exatamente às 15 horas, eu falei com a Fabiana, que é assessora dele, que cuida de toda a parte dos convênios e direcionamento de emendas, expliquei para ela o quanto é importante o senador estar ajudando o nosso município. Ela já tinha direcionado as emendas do ano passado, saiu uma extra, mas o senador já tinha se comprometido, e me falou: Romim, você pode chegar aqui em outubro, que eu vou inserir o município de vocês. Expliquei que a gente está construindo um hospital novo, que nós vamos precisar de ajuda do governo federal, dos senadores, dos deputados. Ela falou: você pode vir aqui em outubro, que eu dou minha palavra para você, já conversei com o senador Flávio, e nós vamos
direcionar recursos para vocês. Então, é mais ou menos isso. Eu acho que a gente também tem que buscar os recursos, colocar no município. E vou falar, rapidamente, do que aconteceu com a minha prima. Como eu já havia falado, eu tentei 15 dias, Rafael, a transferência dela, por todos, e não consegui. Entramos em um acordo, fizemos um mandato judicial, o Charles passou o sábado a noite toda preparando o mandato judicial, o juiz de plantão era em Itaipava, nós fomos lá, despachamos, o juiz deu deferimento pedindo a vaga, 24 horas depois, a vaga saiu. Então, eu gostaria de falar com todos os internautas, quando vocês tiverem um problema sério de saúde, uma cirurgia de próstata, alguma cirurgia complexa, que o sistema público não estiver resolvendo, pegue um advogado, monte um processo e despacha, porque tem que resolver, é obrigação, é lei. Quando a juíza deferiu, eu falei com o médico da regulação, ele falou assim, Romim, agora é 24 horas. E não deu 24 horas, não. Com menos de 24 horas, minha prima estava sendo transferida. Mas se eu não vou, através do mandato judicial, ela estava até hoje esperando a vaga. E já aconteceu isso comigo também, em algumas famílias que eu já ajudei. A Secretaria de Saúde fez toda a parte dela, a hora que chega no hospital, que está conveniado, ah, acabou o convênio. A família volta sem saber o que fazer. Não é que acabou o convênio, é que a fila está grande. Ou seja, se a pessoa tem uma complexidade, pega o advogado Charles, pega o advogado Juninho, pega o advogado Dudu, monte um processo e entra com um mandato judicial e vai resolver. É obrigação. Ou resolve, ou vai preso, ou paga multa diária. Então, essa é uma sugestão que eu faço para a população, porque ninguém aguenta ficar sofrendo e indo para a fila e voltando. E também concordo, Dudu, tem que existir, sim, tem que existir uma harmonia entre os municípios, mas desde que um respeite o outro. Porque eu vejo muita politicagem, muita politicagem. Muitos municípios que querem pegar o outro município e falar, ah, não, eu dei tantos votos para o meu deputado lá, eu dei tantos aqui. Em vez de cuidar da cidade dele, querem cuidar da cidade do outro. Então, acho que dá para a gente fazer uma parceria, sim, desde que cada um respeite o espaço do outro. O nosso hospital, eu sempre falei, sempre defendo com unhas e dentes. Nosso hospital é bom. A gente chega ali, existe uma fila de espera? Às vezes existe. Até porque foi o que vocês falaram. Às vezes o atendimento primário falta um pouquinho. Então, a gente tem que melhorar esse atendimento dos PSF, da zona rural, do centro, para que sobrecarregue menos o hospital. Porque, às vezes, as pessoas não são clinicadas no PSF e vão para o hospital. E, às vezes, muito bem, às vezes, muitas das vezes, o pronto-socorro está servindo para dar consulta. Então, acaba que sobrecarrega. E, às vezes, uma coisa que é séria vai passando despercebido. Então, queria deixar essas palavras aqui e dizer que estou no projeto, sim, em buscar recursos e melhorar a nossa saúde e melhorar a nossa educação. Eu tenho uma boa notícia. Se Deus quiser, para daqui 30 dias, para passar para todos os moradores da zona rural, a gente vai receber um grande investimento em cuidados com as ruas rurais. Então, eu vou esperar cadastrar, eu já tenho o valor prometido, e, com isso, eu só vou falar dessa notícia quando tiver tudo certo. Obrigado. Não havendo mais outros inscritos, ofereço a tribuna ao líder do seu partido, por ordem, vereador Juarez. Juarez, só um minutinho, Juarez. Eu gostaria de justificar, o vereador Zaninho se retirou da sessão, que teve um problema particular. Obrigado, vereador. Senhor presidente, eu queria quebrar o protocolo e falar daqui da bancada. Eu acredito, sim, que um gestor, ele tem que saber o que é prioridade. Já falamos sobre isso aqui. A tendência que nós estamos vendo hoje, que está acontecendo, já era previsto, né, isso não é segredo para ninguém, que o aumento de CA no mundo
ia ser um assustador, é assustador, é muito grande. Uma cirurgia de próstata custa R$12.000 hoje. Como que um assalariado vai fazer uma cirurgia de próstata? Agora, nós temos que ter o seguinte, nós temos que ter uma saída. O Estado, muitas das vezes, que é de obrigação, está numa situação difícil. O senhor teve que entrar na justiça para conseguir a transferência lá da sua família. Agora, o nosso município, graças a Deus, eu agradeço a Deus em poder dizer que realmente avançou muito, mas nós podemos avançar mais. Nós temos que ter uma reserva para esse tipo de situação. Não dá para esperar, a doença não espera. O CA, hoje, vai ver o número que nós temos aqui no nosso município de pessoas com essa doença, seja as mulheres. O CA que mais mata as mulheres é o CA da mama, dos homens é a próstata. E aí, até quando uma pessoa recebe uma notícia, já tem um lado psicológico, que é afetado. E aí, ele não sabe quando que ele vai começar o tratamento. Ele não tem 12 mil para fazer uma cirurgia. Então, eu acho, sim, que nós temos que rever, chamar a nossa secretária de saúde e viabilizar recursos disponíveis para emergência. No caso de uma cirurgia de próstata, que nós estamos todos aqui debatendo, conversando. Agora, precisamos achar uma saída de alguma situação. A doença, ela não espera, principalmente quando se trata de CA. Então, eu gostaria, senhor presidente, que nós pudéssemos também envolver a nossa Secretaria de Saúde e mostrar a necessidade da gente ter uma reserva para essas situações de emergência. Não é política. Não se faz política em cima da doença. O que nós precisamos é ter respeito pelo ser humano. Ver, ah, mas vai ter que cortar aqui, então vamos cortar aqui. Poxa, se eu não posso fazer uma festa, eu não vou fazer. Eu tenho que dar saúde, eu tenho que dar condições aos munícipes. Eu penso dessa maneira que a vida ela é prioridade, a saúde ela é prioridade. E temos que caminhar, senhor presidente, arrochar mais um pouquinho, cobrar mais um pouquinho e levar sugestões. A gente debate aqui, a gente cobra, a gente faz ofício, mas eu acho que nós temos que avançar mais nesse sentido. Nós sabemos qual é as prioridades de Partido Alferes, mas a saúde é prioridade em qualquer parte do mundo. Então, eu acho, volto a falar, como o senhor conseguiu reservas, eu agradeço muito a Deus e ao deputado Hugo Leal, porque nesses dois primeiros biênios, nesses dois primeiros anos, nesse mandato, senhor presidente, as emendas que eu consegui, como o senhor também conseguiu em Brasília, passou de R$4 milhões. Então, nós temos que estudar uma maneira da Secretaria de Saúde dizer o seguinte: eu tenho um convênio para a cirurgia de próstata, aí eu não tenho um convênio, mas eu posso pagar. Eu tenho reserva aqui para pagar, é o que nós precisamos fazer. Gostaria também de dizer que eu não tive a oportunidade de conhecer pessoalmente o senhor Ananias, mas eu não tenho dúvida que vocês representam muito bem ele, não tenho dúvida com relação a isso. Volto a falar que Deus tem bom lugar, né? E mais do que nunca, volto a repetir, que foi uma escolha feliz do vereador Edinho. Muito obrigado, presidente. Gostaria, vereador Leim, você falando do recurso que você conseguiu, né, no decorrer do seu mandato, né, parabenizar o vereador Denilson, vereador Macarrão, vereador Edinho, vereador Sabiá, que também vieram pleiteando junto com o prefeito o dinheiro para a obra do hospital que o nosso deputado federal Auro destinou ao município. E convidar o vereador Juju, nós apoiamos o deputado federal eleito, Luciano Vieira, para em outubro, Juju, a gente estar juntos em Brasília cobrando recursos para o nosso município também. Presidente, por gentileza, eu gostaria de... Nós
temos aqui, conversando agora com o vereador Gerim, a compra do prédio da prefeitura hoje vai trazer para os cofres públicos uma economia de quase R$1 milhão ao ano. Isso representa, num mandato de prefeito, uma economia aproximadamente de R$4 milhões. Quando eu defendi, quando eu disse para todos vocês que é um orgulho que a prefeitura demorou, mas conseguiu comprar esse prédio, é pensando nessa economia. São 4 milhões, são 1 milhão por ano que pode ser destinado justo. Nós estamos falando aqui a falta de recursos, a falta que faz com relação à saúde, que falta muitas das vezes uma estrutura melhor. Então, nós vamos ter uma economia, nós vamos ter uma economia da compra desse prédio por ano, R$1 milhão. Não é R$1.000, é R$1 milhão. Então, eu vou te conceder a parte, vereador. Não corrigindo, mas é uma faixa de 480 mil, não R$1 milhão, seria. Né? Porque 40 mil mês vai dar 480 mil vezes 12. 480, só pra, tudo bem. Às vezes a gente faz a confusão. Não, mesmo, tudo só bem. Pra... Mas é 480 mil, beleza, não tem problema nenhum. Mas você já é uma economia ótima. Muito grande. Só mesmo para não ficar porque no ar. Porque aqui, segundo, eu fui informado que era 80 mil reais por mês de aluguel. Seja 42 mil. Seja 42 mil. Em 10 mil, praticamente aí quase 500 mil reais por ano. E se você botar isso aí em 4 anos, dá 2 milhões de reais. Que é ótimo. Ótimo, ótimo. Que é muito dinheiro. Economia é sempre bem-vinda, né? Bem-vinda. É um dinheiro que pode ser revestido para a saúde, para a educação. Muito obrigado, presidente. Vereador Macarrão. Presidente, eu vou quebrar o protocolo, vou falar aqui da bancada mesmo, que eu vou ser breve nas minhas palavras. Boa noite, presidente, meus pares, público presente. Gostaria de agradecer a presença de todos presentes. E parabenizar aqui o Edinho pelo homenageado que vem fazendo aqui nesta noite, Edinho. Pelo histórico dele, estou vendo que é mais que merecido. Meus parabéns aí. E agradeço aí a presença de todos os familiares do homenageado aí também presente. Meu Denilson. Não, terminei não, presidente. Ah, desculpa, vereador. Gostaria aqui também, na semana passada, né, tivemos em viagem oficial a Brasília, buscando recursos para o nosso município. Graças a Deus tivemos grande êxodo, boas conquistas lá em Brasília. É igual o presidente disse ali, a convite do presidente, fomos no senador Portinho. Para a saúde, o senador colocou mais de 1,5 milhão de investimento que vai ser pago até outubro para a Secretaria de Saúde. Também estivemos lá no gabinete do deputado Áureo Ribeiro, que tem muito ajudado o nosso município, foi uma das peças fundamentais para a construção do nosso hospital, que pontilhou tudo lá com o governador para que a obra do hospital pudesse se estar iniciando no nosso município. E o deputado, mais uma vez lá no gabinete, se prontificou em ajudar, botou uma emenda de quase R$1 milhão para a saúde, que também vai ser paga até outubro, junto com esta emenda do senador Portinho, que vai somar aí quase R$2,5 milhões de investimento na saúde de Patito Alfredo. Então, fica aqui o meu agradecimento ao deputado federal Áureo Ribeiro e o senador Portinho, que sempre recebe, tem uma boa recepção com a nossa ida em Brasília, sempre ajudando o nosso município. E gostaria aqui também, presidente, de, igual foi dito aqui, pelos vereadores da economia que vai ser feito, né, com a compra hoje da prefeitura, gostaria aqui de parabenizar o prefeito, que vem fazendo uma boa gestão, uma gestão com responsabilidade no município, sempre surpreendendo com as grandes obras que vem fazendo no nosso município, que era o sonho, né, do município ter essa prefeitura como sede própria, e hoje está se realizando esse sonho e trazendo, igual disse o vereador Leinho, uma economia de quase R$500 mil para o nosso município. Eu gostaria de fazer essa indicação
dessa economia de quase 500 mil, igual foi dito aqui, temos esse problema com falta de médico, o prefeito poderia pegar esses 500 mil e fazer investimento em contratação de médicos bom para o nosso município, para estar dando um atendimento de qualidade, né, para o nosso povo patiense. E gostaria também aqui de parabenizar, igual o Dudu, Juju, o vereador Juju disse, da falta de médico. Não está sendo fácil para o prefeito contratar médico, está tendo falta de médico. O salário, por falta de salário, o salário muito pequeno. Então, eu acho que o prefeito tem que ver para melhorar, viabilizar isso, o salário melhor para os médicos. Então, essa economia vai estar ajudando. Tem os médicos aí que, dessa parceria aí com a FunRio, que tem feito esse atendimento. A Vista Alegre mesmo ficou lá 30 dias sem médico, Coqueiro, igual disse o Edinho, e do meu conhecimento também lá, 7 meses sem médico. E Vista Alegre passaram tiveram processo seletivo, foram chamados 2 médicos, aliás, foi uma doutora que foi para Coqueiro, mas teve um problema, que ela não quis ficar, ficou apenas 8 dias. Ela começou, me fugiu da memória aqui o nome da doutora, mas começou ela em Coqueiro, no mês passado, trabalhou 8 dias, no mesmo dia começou da Vista Alegre o doutor Jaime fazer o atendimento, que é um super profissional, tem agradado bem a população lá do bairro da Vista Alegre, tem feito serviço muito gratificante lá para o povo da Vista Alegre. Então, esse que foi o problema que aconteceu no Coqueiro, a doutora ainda não é do meu conhecimento por que ela ficou, se é problemas particulares, mas a Fabiana está se empenhando o possível para estar resolvendo esse problema da falta de médico que vem faltando esse PSF aí do município. Então, essas são minhas palavras aqui, fica aqui minhas palavras, presidente. Uma boa noite a todos. Vereador Denilson. Senhor presidente, meus pares, público presente, só gostaria aqui também de estar parabenizando o vereador Edinho por essa homenagem ao seu Ananias Pimentel, de estar eternizando o seu nome ali no bairro Arcozelo. É claro que ele jamais será esquecido pelos seus familiares, mas é uma boa indicação, vereador, a gente dar reconhecimento a quem merece. Tá? Uma boa noite a todos. Vereador Dudu. Não havendo mais vereador inscrito como líder de partido, passaremos à ordem do dia. Convido o vereador Sérgio Sabiá para assumir a segunda secretaria, pois a matéria a seguir é de autoria do vereador Edinho da Dengue. Em primeiro lugar, em segunda discussão, projeto de lei número 214/2023, de autoria do vereador Edinho da Dengue, que dá denominação à rua Ananias Cândido Pimentel, à rua F, Vila Roseral, com início no lote 169 e término no lote 174, no bairro Arcozelo, em Partido Alferes, Rio de Janeiro. Em discussão, o projeto. Não havendo quem queira discuti-lo, em votação. Os que aprovam, mas como estão? Senhor presidente, pela ordem. Boa noite. Eu não gostaria de discutir, mas gostaria aqui de fazer um comentário. Na pessoa do Leonardo Jordão, eu quero aqui cumprimentar os demais familiares, o nosso saudoso, querido e amigo Ananias, né? Hoje, estou muito feliz hoje, de verdade, porque estou tendo a oportunidade de homenagear um homem íntegro, honesto, trabalhador, fez muito pela nossa cidade. Então, hoje, a gente está tendo a oportunidade de deixar o nome dele marcado na história, né? Ele fez grandes obras aqui no nosso município. Construiu pontes, né, em bairros de difícil acesso, reformou o orfanato da nossa cidade, fez a nossa igreja matriz hoje, a Assembleia de Deus aqui de Patilho de Alferes. Né? Então, estou muito feliz em poder fazer essa homenagem a ele. E também vou estar enviando um ofício amanhã para a secretaria competente, para que possam fazer o mais rápido possível a placa. E convido a vocês para comigo no dia ir lá colocar a placa lá, tá bom? Lá na rua, que a gente está dando denominação. Gostaria de agradecer os meus pares também que votaram junto comigo nesse projeto. Sozinho a gente não consegue caminhar. Essa casa aqui está sempre unida, empenhada em fazer o melhor para o nosso município, né? E gostaria de pedir essa casa uma salva de palmas para o nosso em memória do nosso saudoso querido Ananias Pimentel. Por hora são essas minhas palavras, presidente. Muito obrigado.
Gostaria também, Edinho, de te parabenizar, né? A homenagem tão linda. Estou vendo que os familiares estão, assim, emocionados. E realmente, seu Ananias, eu não tive muito contato com ele, mas conheço todos os familiares, né? E parabéns a todos. Mais alguém queira discutir? Então, em votação, os que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Convido os vereadores a retornarem aos seus lugares. Em segundo lugar, em discussão única, projeto de lei número 246/2023, de autoria do Poder Executivo, que dispõe sobre a extinção e criação de cargos que especifica na estrutura organizacional e administrativa da Prefeitura Municipal de Patinho do Alferes e das outras providências. Peço ao primeiro secretário para fazer a leitura do parecer conjunto das comissões permanentes apresentado ao projeto. Parecer conjunto número 257/2023, referente ao projeto de lei número 246/2023, primeiro relatório. O projeto de lei enviado para a análise tem por objetivo a extinção e criação de cargo que especifica na estrutura organizacional e administrativa da Prefeitura Municipal de Patinho do Alferes e das outras providências. Votos relatores. Analisada a matéria sobre o aspecto itinerante dessas comissões, nada encontramos que possa obstacular a sua tramitação, estando o projeto em condições de evoluir a plenário para a deliberação. Conclusão. As comissões de Justiça, Redação, Finanças, Orçamentos e Fiscalizações de Obras, Planejamentos, Projetos de Serviço Público, acatam parecer de seus relatores, votando para a evolução do projeto em plenário. Plenário, vereador Oswaldo Fernando Barros Filhos, 24 de maio de 2023. Em discussão, parecer, não havendo quem queira discutir, em votação. Os que permaneçam, os que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Em discussão, o projeto, não havendo quem queira discuti-lo, em votação. Os que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Em terceiro lugar, em discussão, o único projeto de lei número 247/2023, de autoria do Poder Executivo, que cria cargos que especifica na estrutura e administrativa da Prefeitura Municipal de Patinho do Alferes e das outras providências. Em discussão, o projeto. Não haver quem queira discuti-lo. Parecer conjunto número 256/2023, referente ao projeto de lei número 247/2023. Primeiro relatório. O projeto de lei enviado para a análise tem por objetivo criar cargo que especifica na estrutura organizacional e administrativa da Prefeitura Municipal de Patinho do Alferes e das outras providências. Vozes relatores. Analisada a matéria sob aspecto itinerante dessas comissões, nada encontramos que possa obstacular a sua tramitação, estando o projeto em condições de evoluir ao plenário para a deliberação. Conclusão. As comissões de Justiça, Redação, Finanças, Orçamentos e Fiscalizações de Obras, Planejamentos, Projetos de Serviço Público, acatam o parecer de seus relatores, votando para a evolução do projeto em plenário. Plenário, vereador Oswaldo Fernando Barros Filhos, 24 de maio de 2023. Em discussão, o projeto, não havendo quem queira discuti-lo, em votação. Os que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Em quarto lugar, em discussão, o único projeto de lei número 248/2023, de autoria do Poder Executivo, que dá nova redação à lei número 2459/2018, que criou a coordenação de fiscalização integrada do município de Patinho do Alferes e das outras providências. Peço ao primeiro secretário para fazer a discussão do parecer. Parecer conjunto número 255/2023, referente ao projeto de lei número 248/2023. Primeiro relatório. O projeto de lei enviado para a ANAS tem por objetivo da nova redação à lei número 2459/2018, que criou a coordenação de fiscalizações integradas do município de Patinho do Alferes e das outras providências. Vós, relatores. Analisada a matéria sob aspecto itinerante às comissões, nada encontramos que possa obstacular a sua tramitação, estando o projeto em condições de evoluir ao plenário para a deliberação. Conclusão. As comissões de Justiça, Redação, Finanças, Orçamentos e Fiscalizações de Obras, Planejamentos, Projetos de Serviço Público, acatam parecidos seus relatores, votando para a evolução do projeto em plenário. Plenário, vereador Oswaldo Fernando Barros Filho, 24 de maio de 2023. Em discussão, parecer,
Em discussão o projeto, não havendo quem queira discuti-lo, em votação. Os que aprovam, mesmo como estão. Aprovado. Encerrada a ordem do dia, ofereço a tribuna aos senhores vereadores explicações pessoais. Vereador Dudu. Agradeço. Vereador Juju. Agradeço. Vereador Sérgio. Agradeço. Vereador Eleomar. Senhor presidente, meus pares, público presente, funcionário dessa casa, amigos internautas, uma boa noite a todos. Queria parabenizar o amigo vereador Edinho pela homenagem ao Ananias Pimentel. Eu tive oportunidade de trabalhar de servente para ele, uma pessoa muito justa e séria. E assim eu parabenizo também os familiares e que Deus possa abençoar todo mundo. Obrigado, senhor presidente. Vereador Edinho. Senhor presidente, boa noite mais uma vez. Né? Foi muito falado aqui nessa noite sobre a compra do prédio, né, da sede da Prefeitura Municipal. Venho novamente aqui, né, a essa bancada parabenizar o prefeito Juninho, pois também a nossa Secretaria Municipal de Educação também tem prédio público agora próprio, né, graças à administração do Juninho, que adquiriu aquele prédio lá e fez a compra, levando a Secretaria Municipal de Educação para lá. Então, além de ter comprado a secretaria o prédio da Secretaria de Educação, ele agora comprou a sede da Prefeitura também. Novamente, meus parabéns, Juninho. Muito obrigado, presidente. Vereador Lenho. Vereador Macarrão. Vereador Denilson. Não havendo mais vereadores inscritos como explicações pessoais e não tendo mais nada a tratar, agradeço a presença de todos e os convido para a nossa próxima sessão ordinária, que será realizada 31 de maio, quarta-feira. Muito obrigado por estar encerrada esta sessão. Uma ótima noite a todos.